Neguinho, agora vamos dizer para nós o que significa para você fazer essa fogueira linda, maravilhosa, todo ano. Aqui, ó, Neguinho. Fogueira significa sempre todo São João. Porque agora eu vou botar mais uma palavra. E com 24 horas para relembrar a data do São João. E se não fazer a fogueira, acaba a tradição do São João. E para mim é especial, e isso eu quero largar exemplo para os meus filhos. E viva quem? A São João. Aê, Neguinho!